A gente está destruindo parte da nossa cultura, parte da história da nossa cidade, parte da história do automobilismo brasileiro. É uma pena. Se a gente estrague a história, que se a gente não der importância ao nosso passado, pelo menos que os políticos tenham a importância que o automobilismo tem para a divulgação da nossa cidade, para os empregos temporários, para os empregos permanentes, quanta gente vive do automobilismo. É uma pena que a política comande tanta coisa nesse país, é uma pena que interesses econômicos comandem tanta coisa. Valeu.